Bom dia, boa tarde, boa noite pra todo mundo que tá ouvindo a gente. O meu nome é Terra e essa aqui do meu lado é minha parceira Lua. E tá começando o primeiro episódio do Planeta Cast. Cara, não. Não o quê? Esse nome Planeta Cast, cara, não vai rolar. E tu me fala isso agora, pivete. Qual foi? Vai ser Planeta Cast sim. Ah, falar é fácil, né? Não é você que tá sendo excluída? Ou você esqueceu que eu não sou planeta? Lua, pelo amor de Deus, cara, a gente tá ao vivo. E se eu fizesse um pó de lua ou um Satellicast? Você ia gostar? Não ia. Até que Satellicast é bom. Pensasse nisso antes da gente apertar pra gravar. Tu entende a gravidade da situação? Mas é que antes eu tava cheia de coisa na cabeça, cara. Agora que eu tô numa fase nova, eu achei que a gente poderia tentar mudar. Ah, não. Pode ir minguando com essas piadas de fase da lua pra lá. Eu não vou deixar isso aí ser crescente, não. Além do mais, eu já convidei o Sol pra ser o primeiro entrevistado do Planeta Cast. Sou eu, bola de fogo, e o calor tá de matar. Tá de brincadeira, Terra? O Sol nem planeta é. Rapaz, mas essa lua aí tá esquentadinha, hein? Aí, ó, e ainda fica aí fazendo piada ruim de sol. Ai, desculpa, é que eu fico assim quando eu sou a estrela do show. Tá bom, o que você acha de AstroCast? Parece nome de podcast de astrologia, cara, não dá. Univest. Nome de crédito universitário. Unicast. Credo, parece nome de podcast da Uninove, cara. A gente não é de tão baixa qualidade assim, não. Pô, mas aí eu fico sem ideia, né, cara? Se a gente for fazer um nome com cada coisinha que existe no universo, não vai dar. Esse cosmos é gigantesco e... CosmoCast! Ah, sim, isso que eu chamo de uma fusão de ideias. As piadas vão começar a ser assim daqui pra frente, viu? Vocês que se virem pra entender.